Qual foi, velho? Tá caçando pelo novo? Nem preciso, já tenho. Ei, Marston, quer ganhar uma recompensa por um pequeno trabalho? Qual é a recompensa, e qual é o trabalho? Você vai ganhar uma gata muito bonita. Sério? Mas gata tipo, mulher? Isso mesmo. E é uma linda mulher. Esquece, eu tenho uma namorada. É uma loli, mas é minha mina cheirosa. Bonita. Fofa. Novinha. Neném. Que loli, Marston. Esquece essas garotas. Loli é pra cara que não consegue as mulheres de verdade. Qual é, seu velho desgraçado? Não ofende minha namorada. Tu deve ser casado com a vassoura, e fica se achando, mas tu nunca pegou uma mulher. E calma aí, nervosinho. Aí que você se engana. Eu já tive mais de 10 esposas. E fui muito competido pelas mulheres. Aguarde um processo. Mas isso foi no dia 31 de fevereiro. Como assim? Esquece. Enfim, eu tenho uma irmã tão linda, que sempre esperou por um príncipe encantado, nossos pais se foram, e eu fiquei de tomar conta dela. Quantos anos tem sua irmã? Depende da sua vista. Oxi. Que seja. Mas o que tu quer que eu faça por acaso? Se você pegar umas flores pra minha irmã, você nunca mais vai querer saber de Loli na vida. Então, é pegar ou largar. Tá bom, me diga quais são as flores. É de sage, sálvia do deserto, e um treco que parece cenoura selvagem. Tá, qual teu nome? PowerPoint. Que? Pau e ponto. PowerPoint. Paul e ponte. PowerPoint. PowerPoint. Meu nome é Paul. Que seja, vou te chamar de Paulo que seja. Quando eu conseguir pegar as flores eu volto. Meu nome é Paul. Que seja. Não vai pegar as flores que ficam perto da cidade abandonada. O homem da panela velha não gosta. Que? A primeira coisa que eu vou fazer pra encontrar essas plantas é comprar esse bagulho aí. Nós só precisamos coletar 3 unidades de 3 plantas diferentes. Mas não é qualquer planta. Se eu não me engano, o Paulo que seja, estava certo sobre essa planta, essa é uma cenoura selvagem. Só que não. O nome dessa planta é Matricaria Selvagem. E não é difícil encontrar ela, é só procurar por essa área, usando o mapa que eu disse para comprar e pronto. A Red Sage é uma planta comum de se encontrar no Rio Bravo, próximo ao Forte Mercer. Agora só falta a Desert Sage. E fica exatamente próximo à cidade abandonada, onde o Paulo que seja falou pra eu não pegar as plantas, porque um tal de homem da panela velha não gosta. E o que eu faço? Eu vou pegar, tô nem aí. Eu já tenho todas as plantas que o velho solicitou. Eu até poderia mostrar onde encontrei as plantas, mas nem sempre as plantas aparecem no mesmo lugar, então não vai adiantar. Mano, eu pensei ter visto um cara correndo ali. Ei, Paulo que seja. Já peguei todas as flores que tu me pediu. Maravilha. As cenouras selvagens estão aí? Não são cenouras, são matricarias. Eu chamo de cenoura. Só espero que você não tenha pegado as flores perto da cidade abandonada. Enfim, vem ver sua recompensa. Finalmente, tava ansioso. Agora você vai deixar sua loli pra ficar com essa linda mulher aqui. Aí não. Mas mostra logo. Essa é minha irmã. Jade Reta Saca. Oxi. Que diacho é isso? Perdoe a falta de educação da parte dele, minha querida irmã. Marston, seja mais educado. Qual foi a de menos? Como assim? Tu disse que ia me mostrar uma mulher bonita, e tu me mostra uma Jade Rata Seca. Jade Rata Saca? Que seja. Tu me enganou, seu velho pilantra. Ué, quem? Mandou você confiar em alguém que você nunca viu? Eu confio em ti, seu maconheiro. É, mas eu nunca mostrei minha irmã pra você. Você tem que rever suas atitudes. Eu tenho que rever minhas atitudes? Você que ficou iludido aí. E como que fica a minha situação? Agora, essas flores são como um pedido de casamento.
Casamento? Peraí, acho que meu cavalo tá me trolando de novo, eu tenho que ir lá fora. Qual é o nome do seu cavalo? Minditussi. E ainda fala do nome de minha irmã. Tô indo, seu velho otário. Ei, não esqueça do casamento. Aguarde o processo. Depois disso eu só sei de uma coisa.